Eu apresentei agora há pouco um projeto de lei linha dura com esses pedófilos pervertidos escondidos no corpo de artistas de esquerda, para acabar com essa ação criminosa desses pedófilos que atuaram nos últimos dias aí, na exposição do Quer Museu, no Rio Grande do Sul, com painéis de Jesus Cristo travestido de Shiva com vários braços e objetos com significado amoral, desenhos de pessoas fazendo sexo com animais, e também pinturas com crianças com frases ofensivas, tipo criança viada, gosto duvidoso e espúrio, né? Típico de pedofilia e zoofilia. Também atuaram no Museu de Arte Moderna em São Paulo essa semana, com um homem nu expondo seu órgão sexual, sendo tocado por uma menininha de 4 anos e, pasme, na presença da própria mãe. Alguém com certeza com laços petistas de esquerda. Esses pervertidos estão avançando sobre nossas crianças. Por isso eu estou apresentando um projeto de lei para alterar esse frouxo Estatuto da Criança e do Adolescente. Vamos complementar o crime de pedofilia. Veja o que está hoje na lei. Artigo 240. Produzir, reproduzir, dirigir, fotografar, filmar ou registrar, por qualquer meio, uma cena de sexo explícito ou pornográfica envolvendo criança ou adolescente. Essa é a lei atual. Pena de reclusão de 4 a 8 anos. No mesmo artigo, incorre nas mesmas penas quem agencia, facilita, recruta, coage ou de qualquer modo intermedia a participação de criança ou adolescente nas cenas referidas no caput do artigo, ou ainda, quem contracena com elas. O que estamos apresentando para corrigir essa omissão do Estatuto? Porque o problema é a definição do que é cena de sexo explícito ou pornográfica, para evitar que doentes de esquerda, infiltrados em muitos órgãos públicos e instituições, façam o seu entendimento para proteger esses psicopatas, alegando liberdade de expressão, que é censura ou que o fim é cultural ou artístico. Como ficou meu projeto de lei para complementar o Estatuto e que deve ir a voto lá na Câmara dos Deputados. Artigo 241. Para efeito dos crimes previstos nesta lei, a expressão cena de sexo explícito ou pornográfica compreende qualquer situação que envolva criança ou adolescente em atividades sexuais explícitas, reais ou simuladas, inclusive com animais, ou exibição de órgãos genitais de um adulto ou de uma criança ou adolescente para fins sexuais ou artísticos. Este texto é elaborado pela minha equipe, que tem muita experiência profissional na área criminal, fecha a porta para esses vagabundos que estão avançando sobre o que é mais caro para todos nós, nossas crianças. Espero seu apoio para pressionar o Congresso Nacional na aprovação rápida dessa lei. Lugar de pedófilo é na cadeia.